Olá, saudações, bem-vindos a Dicas do Zé e vamos continuar falando sobre Batman vs Superman. Este aqui é um vídeo com spoilers. Caso você ainda não tenha visto o filme, dê uma olhadinha no vídeo que eu fiz sem spoilers, tranquilo, na paz. Este aqui, como eu disse, é um vídeo com spoilers. Bom, dito isto, vamos a algumas considerações. Eu fiquei surpreso ao olhar algumas resenhas, ver comentários em outros canais sobre a polarização que se criou em torno deste filme. Polarização é uma palavra muito em voga, né? São os extremos, gente amando e gente odiando. Isso parece um fenômeno moderno da internet, onde não existe um meio-termo. A vida, ela não é preta e branca, ela possui matizes, possui inúmeras cores. Isso que é bacana. Enfim, não que você não tenha o direito de gostar ou não gostar, não é isso. Mas o que impressiona é como existe só mesmo as pontas do espectro, é o ódio e o amor. Bom, o Hobbes Baum já disse que no século XX era a era dos extremos, mas eu acho que o século XXI vai continuar sendo a era dos extremos. Até porque a internet ela é muito responsável por isso. Porque o que gera o extremismo? Ele gera violências, seja pelo amor, seja pelo ódio, gera sempre um conflito, um atrito. E coloque na seguinte situação: se você está numa festa com os amigos, alguns conhecidos, umas pessoas estranhas, numa rodinha conversando sobre um determinado filme. Aí um indivíduo que você não conhece fala que gostou muito de tal filme. Assim, eu acho quase impossível que você vai virar para esse cidadão e falar assim: você é um burro, você é um idiota, esse filme é um lixo, como é que você gostou dessa porcaria, você deve ser um cretino. Você não vai fazer isso com o cidadão que está à sua frente, por diversos motivos. Preocupado com a sua própria integridade física, mas também você está vendo ali um cidadão, uma pessoa, e você não vai querer ser tão agressivo, tão ofensivo assim. Já a internet, tanto para quem faz vídeo, quanto para quem comenta o vídeo e assiste, parece que existe uma certa invulnerabilidade, uma inacessibilidade. Isso não é bem verdade, mas é como se você pudesse falar o que bem entendesse. E você estaria imune a qualquer consequência. E não é bem assim. Além disso, independente de você ser ou não punido pelo que você fala, em maior ou menor grau, existe a questão do respeito. Mas parece que o indivíduo não está vendo uma outra pessoa do outro lado. Realmente, vê um avatar, vê um nome, vê no máximo um videozinho, uma telinha e alguém falando com você, mas não é uma pessoa real. Então, isso gera uma espécie de desrespeito, solta a amarra e você acaba sendo extremamente grosseiro. As pessoas estão sendo muito grosseiras ao lidar com o outro, porque a era da internet gerou um distanciamento enorme. Você não lida mais com ninguém frente a frente. A televisão era unilateral. Você via determinados programas, como ainda assiste, telejornalismo, enfim, e várias pessoas discutem com a televisão. Mas isso fica ali, é algo quase surreal. Já na internet existe uma troca, então acaba virando uma troca de ofensas, porque parece que um não está enxergando que existe uma pessoa do outro lado. Eu estou falando isso não pelo meu canal, que é um canal pequeno, e na verdade é uma grande prova de que quantidade não é qualidade, porque eu tenho poucos inscritos e todos eles demonstraram sempre muita inteligência e muita educação ao tecer seus comentários. Independente de concordar ou não, esse é um problema que eu não vivo ainda. Então, é apenas porque eu andei assistindo outros vídeos, vendo resenhas, e eu noto muita agressividade por um filme. Claro, entendam, você pode não gostar mesmo do filme, você pode detestar o filme, você pode adorar, você pode amar, mas existem formas de você expressar esse amor e vamos dizer assim, este ódio a este filme. Ódio, né? Até nem funciona um ódio a um filme. Você não gostou do filme, ou gostou muito do filme. Mas você pode se expressar de uma forma assim, inteligente, uma forma educada, uma forma, mesmo que seja simples, ah, não gostei porque eu não gostei, não importa. Mas seja respeitoso com quem está te ouvindo e quem fala também, quem faz vídeo, também tenha cuidado com o que você fala. Isso não é nenhuma forma de censura em termos de repressão a opiniões, mas é apenas que nós estamos adquirindo a capacidade de não ver um ser humano do outro lado da tela,
seja de que lado for. Nós estamos vendo apenas impulsos eletrônicos, que você pode xingar, ofender, gritar e ser extremamente deselegante e por pouca coisa, né? Vamos pesar as palavras, porque são pessoas que estão ali interagindo, estão ouvindo esses comentários e estão falando também. Tá muito assustador essa polarização com o filme. Talvez até a DC saia lucrando com isso, eu não sei. Mas tá uma coisa que eu nunca vi mesmo em termos de filme, e um filme de super-heróis gerar tanta polêmica e tanta agressividade. Bom, vamos falar então, como eu já perdi bastante tempo debatendo este assunto, vamos falar bem rápido sobre o que eu achei do filme. Eu gostei muito do filme. A cena da morte do Bruce Wayne, que eu vi em algumas resenhas que todo mundo conhece, mas foi muito legal ver através, sabe assim, de uma homenagem ao Frank Miller. Nós temos ali aquela cena do colar de pedras, é puro Frank Miller. Quem ainda não teve oportunidade de ler The Dark Knight Returns, que é o Cavaleiro das Trevas, a graphic novel, não o filme, a graphic novel do Frank Miller, aquilo ali é puro Cavaleiro das Trevas. Leia esse Cavaleiro das Trevas, que é muito bom. É de 86. E Frank Miller rejuvenesceu o Batman utilizando um Batman 60. Ele trouxe o Batman de volta às suas origens, à sua importância. Ele tirou daquele cenário camp, daquele Batman do Adam West, que é divertidíssimo. Mas não, com certeza não era a intenção dos criadores do Batman fazer algo assim, que beira beira não, é uma paródia mesmo, é quase uma chacota. Então Frank Miller trouxe a ideia do Cavaleiro das Trevas. Então essa minissérie é muito bacana, e esse filme, ele é todo calcado na HQ do Frank Miller. Então, por mais também que um filme ele deve agradar a todos, não apenas ao fã, todos esses personagens, Batman, Superman, Mulher Maravilha, Flash e tantos outros, eles tiveram sua gênese nas HQs. Então o filme de super-herói, ele tem que beber da fonte das HQs, mas também não ficar inteiramente presos a ela. Então a abertura com a morte dos pais do Bruce Wayne foi espetacular, me levou lá para aqueles tempos do Frank Miller, sensacional. A ideia do confronto lembra muito os crossovers, mas com inteligência. Nos gibis, até os heróis se encontram, costumam sair no braço para depois se unir contra um inimigo em comum. Ali existe esse confronto, mas ele é bem explicado, ele é bem trabalhado. Até aquele tempo em que a ação, né, como se precisasse de ação as 2 horas e meia do filme, mas aquela parada para se contar uma história, a trama, ela foi importante para que não fosse apenas 2 galos de brilho jogados ali numa rinha. Houve motivação, principalmente da parte do Batman. Você pode ver que ele, mesmo como Bruce Wayne, não utilizando o capuz, o anonimato, a proteção do anonimato e da tecnologia, ele partiu para salvar vidas. Ali já se mostrou uma diferença patente com o super-homem do momento, que ainda é um alienígena com pouca empatia com os humanos, pelo menos foi o que pareceu. E ali não, o Batman, o Bruce Wayne humanos correndo para salvar vidas. Ali já houve um ponto de conflito entre ambos, mesmo sem o Superman saber. O Batman, ele percebeu, como ele sempre pensa à frente, que aquele inimigo ali, aquele alienígena, no mínimo ele não se importa, então já causou milhares de mortes. E se no futuro ele se tornar um vilão, ou for controlado por um vilão, ou enlouquecer, ele precisa já ser detido. Então Batman já pensa no meio de enfrentá-lo e de combatê-lo. Além disso, aí entra o Lex Luthor por trás de tudo isso, ainda reforçando a trama, a ideia do conflito. Eles não lutam pura e simplesmente por lutar. Aí já ouvi falar que a trama que envolve, que gera o conflito dos dois é muito bobo, é muito simples. Gente, é um filme de super-heróis também, não vamos perder o foco. Não procure tanto sentido assim, porque super-heróis em si já não tem sentido nenhum, né? Vamos ser sinceros, super-herói é puro nonsense. Você não deve perder a qualidade, você tem que ter em mente uma história interessante, e foi o que eles fizeram. Mas se você for esmiuçar buscando uma lógica profunda em filme de super-heróis, você não vai encontrar, não vai. Então eu até achei bem bacana a forma como eles engendraram ali entre o Batman, o Superman e o Lex Luthor por trás, reforçando a ideia do conflito. Tivemos a Mulher Maravilha, sensacional, gostei. Ela na identidade civil, uma mulher fantástica. E como guerreira, então, superou todas as minhas expectativas. Eu não conhecia, um amigo meu disse que ela trabalhou em Velozes e Furiosos.
Eu não vi nenhum, mas estou até pensando em assistir. Mas a Gal Gadot, sensacional como Mulher Maravilha. Criaram uma boa situação, assim, um gancho. Ela agiu na Primeira Guerra Mundial e depois agiu, ficou nas sombras. Então é por isso que não se tem muita notícia da Mulher Maravilha. O Lex Luthor meio que sendo o responsável pela gênese da Liga da Justiça, que ele começou a investigar esses meta-humanos. Aí entra uma parte falha que eu não gostei. Como eu digo, eu gostei muito do filme, mas tem, claro, tem partes que eu não concordo. Sou um fã também de HQ. O Batman, sendo ele que falou que precisamos unir, encontrar e unir esses meta-humanos, como se ele fosse. O Batman é um individualista, ele jamais iria ser o catalisador mesmo, que daria a ideia de unir esses meta-humanos numa liga, sabe? Encontrá-los e uni-los. Não, o Batman não. Super-Homem sim, mas ele estava enterrado. A Mulher Maravilha, talvez, mas ela também, no momento, ela não confia quase em ninguém. Então, deveria se pensar em outra forma, não Batman insinuar uma união daqueles meta-humanos. O Batman não faria isso, ele é individualista demais. E por falar em Super-Homem enterrado, a DC se livrou de um belo de um problema, porque fez, praticamente fechando o arco da morte do Superman, que foi uma história caça-níquel, quando ela saiu nas histórias em quadrinhos, é uma história ruim, uma história fraca. O Superman estava com a vendagem, revistas do Superman estavam com as vendagens muito baixas, então isso aí deu uma levantada nas histórias do Superman e mataram ele e ressuscitaram, óbvio. Então foi puro marketing. A morte do Superman, a saga, foi puro marketing. A DC fechou ela ali rapidamente, encerrou e construiu os pilares, a estrutura para o futuro. O bom desse filme é que nós temos já o futuro da DC nos cinemas. Ele criou um universo, na verdade, ele criou até possibilidades de multiversos. Aquele Flash chegando ali, dando uma espécie de visão ao Batman. O Batman tem um sonho, uma visão de um Flash chegando e informando de algo, de uma ameaça maior. Mas que ameaça é essa? Nós temos um mundo que aparentemente foi dominado pelo Darkseid. Quem não conhece, na hora que eu vi o filme, eu não percebi. Mas aquele mundo devastado, com o Batman aparentemente fazendo parte de. Integrado numa resistência. Ele não é mais um herói habitual, ele está com outro traje, a Terra está devastada. O Batman parece sim fazer parte da resistência humana contra Darkseid. Tem ali o Ômega, o símbolo do Darkseid, lá tomando conta do plano principal. No cinema eu não vi. Depois eu vi no trailer. Mas então temos assim talvez um futuro alternativo. E a DC trabalha bem essas ideias de terras paralelas, de futuros alternativos. O Flash dá a entender que determinada situação pode causar mudanças significativas na história temporal, na linha temporal dos heróis. Então isso abre inúmeras possibilidades. Então eles foram bastante inteligentes. Eles construíram um filme só, eles ganharam. O que eles tinham perdido de espaço para a Marvel, eles ganharam bastante terreno nesse filme. Agora, não sei se é o jato invisível da Mulher Maravilha que está passando aí em cima. Bom, eu não sei se eles vão continuar mantendo esse tom sombrio. Eu gostei do tom sombrio, porque o tema pedia isso. Milhares de mortes, atentados, desconfiança, medo, não dava para ficar fazendo piadinha. Eu gosto de filmes engraçados. A Marvel, alguns filmes da Marvel, seguem essa linha. Mas se vocês lembrarem, o Capitão América Soldado Invernal, ele é extremamente sério. E foi um dos melhores filmes de heróis que a Marvel produziu. Então já ouvi falar que a DC está querendo mudar o tom, dependendo do herói ou da situação. É interessante, uma Liga da Justiça com um Flash como um alívio cômico é quase inevitável. Mas não, ela não deve se arrepender de ter feito um filme sombrio. Tem gente reclamando do filme sombrio. Mas o tema pedia esse tom. Não havia outra forma de abordar essa situação. Um outro ponto aqui, um ponto final, que também foi muito polêmico. Um amigo meu não gostou dessa parte. Eu fiquei assim meio, eu fiquei assustado quando eu vi no cinema. E eu gosto de ser surpreendido. Foi o Batman matando. O Batman nesse filme ele mata. Ele não matou o Superman. Ele deu um cacete no Superman, mas não matou ele. Mas ele mata vilões. É preciso lembrar que o Batman, nesse filme, ele já é um veterano. Inclusive, ele já passou por feridas emocionais imensas. Temos o Robin lá, o uniforme de um Robin. Quem não sabe, o primeiro Robin, o Dick Grayson, ele saiu da dupla Batman e Robin. Eu ia falar se separou do Batman, era esquisito.
ele seguiu carreira solo, pronto, e se tornou o Asa Noturna. Enquanto que entrou um novo Robin, o Jason Todd. E esse Robin, ele foi morto pelo Coringa com um pé de cabra. Parece que está sendo reeditada essa história pela Panini, Morte em Família. Então, onde Jason Todd, ele é morto pelo Coringa. O Coringa pega um pé de cabra e massacra o Robin. Então, nós temos ali, não só uma homenagem que o Batman deixou ao seu pupilo com o uniforme, como um lembrete também do que aconteceu. Então, temos o uniforme do Robin pichado pelo Coringa. Então é um Batman extremamente desiludido, amargurado, já bem veterano no combate ao crime, e ele não tem mais essa paciência com os criminosos. Não que ele seja uma espécie de Punisher, justiceiro do Demolidor, mas ele não usa a morte como o seu método de trabalho, mas se precisar matar, ele mata. E essa versão é interessante, é um novo universo cinematográfico, né? É um novo universo, não é o universo das HQs. Ele possui inúmeras licenças, inúmeras liberdades para variar um pouco, para nós também assistirmos algo diferente nas telas. Feriu o cânone? Feriu, mas é até justificado alguém que se veste de morcego, é uma espécie de justiceiro, um vigilante, e depois de tantas décadas de confronto, de tantas perdas, ele perdeu um pouco daquele limite. Ele está ultrapassando o limite de matar, mas com, mesmo assim, muito longe de um Superman devastando toda uma cidade, né? O Batman se procura levar a luta até para o Pier contra o Apocalipse, que é para não... É Apocalipse, né? O Doomsday, eu não me lembro direito o nome em português, mas é Apocalipse. Ele leva a luta para o Pier e mostra ao Superman que é assim que um herói faz. Ele procura defender as vítimas inocentes. E por falar nisso, temos aí a cena da Lois Lane, que causou polêmica. Eu ia falar que o Batman era o ponto final, mas tem a Lois Lane, não podemos deixar de citá-la. Que o Super-Homem possui décadas de história. E no começo, a Lois Lane era aquela mocinha, era a Penélope charmosa para ser salva pela quadrilha de morte. Ela era a mocinha para ser salva pelo Superman. Com o tempo, com um argumento mais inteligente, tanto as histórias se tornaram mais inteligentes, como as pessoas também, a Lois Lane se tornou uma profissional. Alguém que ama a sua profissão, uma repórter, uma jornalista extremamente competente, corajosa, e que parte em busca da notícia, se arriscando mesmo. E ela é a namorada do Superman. Não é só ele que com seus superpoderes vai salvar a Lois Lane. Ela também tem condições e tem coragem de procurar salvar o amor da vida dela. Sim, um diálogo ali que eu achei realmente desnecessário, a associação de Martha Kent com Martha Wayne. Bastava, porque no começo o Batman não ia ouvir mesmo o Superman. Mas bastava ali o Superman já totalmente entregue ao Batman, já subjugado, e o Batman ia matá-lo mesmo, talvez. Bastava o Superman falar, você pode me matar, mas depois, mas salve minha mãe. Isso já ia dar uma paradinha no Batman, ele já ia procurar refletir. Não estava aquele joguinho realmente melodramático, mas entre nomes de mães. Só que talvez tenha sido usado para o público não fã de HQ, aquele público geral, que também precisa, de alguma forma, ser sensibilizado, ser tocado pelas histórias e não ficar lá como nós fãs, medindo milímetro a milímetro se está no cânone, se não está no cânone. Então, ali, mas eu achei essa parte desnecessária, mas talvez tenha sido um exagero nas tintas ali do Zack Snyder. Mas no total, um filme excelente. Eu gostei muito do Batman vs Superman, e até pelo que ele vai proporcionar para o futuro, em termos de futuro cinematográfico da DC, dos filmes que a DC vai produzir, se ela manter esse ritmo, essa linha de conduta, que agora, com essa tanta polêmica, tanta discussão, não sei se vai ser preservado. Aí quando vier uma Liga da Justiça cheia de bobagens, brincadeiras, piadinhas e vilões meio amalucados, senão o Lex Luthor parece um cocainômano, né? Um viciadão lá, alucinado. Isso eu estranhei. Isso eu realmente estranhei. Parece um anacronismo. O Batman já velho de guerra, inclusive já passou pelo trauma da morte de um Robin, o Superman recém-chegado, o Lex Luthor ainda, vamos dizer, início de carreira como vilão. Muito inteligente. Inclusive ele se utiliza ali da nave alienígena para adquirir conhecimento. O que ele aprendeu ali, né? Sobre raças alienígenas, sobre Darkseid. Então, ali entra bem aquela ideia do conhecimento é poder. Mas temos um Lex Luthor bem doido.
Eu estou mais acostumado com o Lex Luthor meio com aquela aparência de executivo, de político, extremamente perigoso. Esse Luthor é perigoso também, mas é bem amalucado. Isso ainda não digeri bem. Talvez com o tempo a coisa sei lá, se acomode. Mas eu ainda não sei. Isso ainda estou ainda para entender bem esse Lex Luthor amalucado. Mas enfim, como eu estava falando, aí daqui a pouco a DC nos apresenta uma Liga da Justiça tipo Kate Diffin, The Matisse, quem se lembra, houve uma fase da Liga muito engraçada nos gibis, que os heróis, os vilões eram sérios, mas os heróis faziam besouro verde, gladiador dourado, faziam, protagonizavam cenas hilárias. Mas aí alguém vai apresentar isso, aí vão falar, nossa, a Liga da Justiça virou filme de comédia. Nossa, o que eles estão fazendo com a Liga? A Liga tem que ter um tom mais sério. Então, assim, vai ser difícil agradar todo mundo. Se eles saírem dessa linha sombria e entrarem para algo semelhante a Guardiões da Galáxia, que ali sim ficou bom, coube bem, na Liga é complicado fazer isso com Lanterna Verde bem mais sério, um Gavião Negro. Não sei como eles vão fazer. Espero que, se vocês precisarem amenizar um pouquinho por questões de agradar, tentar agradar a todos, e nunca se consegue agradar a todos, pelo menos que não façam isso assim de forma tão, sei lá, escrachada, que eles consigam diminuir talvez só um pouquinho o tom, mas mantenha essa sobriedade que vai ser a marca dos filmes da DC, principalmente em relação à Liga. Quer coisas mais engraçadas, façam filmes com personagens engraçados, que deve ter algum aí para fazer. Bom, dito isso, ficou longo, eu ia tentar fazer esse vídeo menor, talvez eu edite, talvez não, mas deixem suas opiniões, se vocês assistiram o filme, se gostaram, se não gostaram, o porquê, o que poderia ser mudado, e deem uma curtida se gostaram do vídeo, ajudem o canal a crescer, divulguem para os amigos, e até a próxima, pessoal, até mais!